Bem, olá a todos. Meu nome é Fábio Moura e eu sou do Brasil Geeks. E hoje eu vou mostrar para vocês a análise e testes do LG G2, esse aparelho que é atualmente o top de linha da LG. O G2 vem equipado com uma tela Full HD de 5,2 polegadas. É uma tela LCD com painel IPS. Ela tem uma qualidade muito boa, é realmente bem acima da média. E notem que eu desperto o aparelho clicando duas vezes na tela. Isso é extremamente importante no G2, porque ele não vem com nenhum botão frontal e nem mesmo em suas laterais. O G2, ele possui um processador quad-core Snapdragon 800 com clock de 2,3 GHz, 2 GB de memória RAM, 16 GB de memória interna e GPU gráfica Adreno 330. É um hardware extremamente poderoso. Como eu mencionei para vocês, o G2 não possui nenhum botão em suas laterais. Então, onde que estão esses botões? Justamente aqui na parte traseira, logo abaixo da sua câmera, que tem 13 megapixels, foco automático, flash de LED e estabilizador óptico de imagem. É uma câmera também muito boa, como iremos ver adiante. Mas em relação aos botões, tanto os de volume quanto de liga-desliga ficam na parte traseira. Segundo a LG, isso melhora a empunhadura e evita quedas acidentais com o aparelho, já que você segurando ele dessa forma, os botões ficam bem ao alcance dele. Eu não sei a veracidade disso, porém, o que eu posso dizer aqui na prática é que é bastante fácil de manusear. Eu consigo manipular de forma fácil o botão. O que dificulta um pouco no começo é que você tem que se acostumar com a posição deles. Então, no começo você precisa se adaptar a esses botões. Mas depois que você se acostuma, passa a ser bem intuitivo, fica bastante fácil aqui de apertar. Também, segundo a LG, a mudança dos botões para a parte de trás acabou beneficiando na diminuição das bordas, já que esses botões ocupariam o circuito aqui e também iriam roubar um pouquinho de espaço das bordas. Então, movê-los para trás acabou facilitando com que a LG utilizasse o mínimo possível de bordas na tela. E o interessante é que não só as bordas laterais, quanto também as bordas de cima e de baixo são extremamente pequenas. Então, quase toda a área do frontal do aparelho é utilizado pela tela, e mesmo ele possuindo 5,2 polegadas, é um aparelho relativamente compacto. Comparado com outros smartphones com uma tela desse tamanho, aí sim ele fica bastante compacto, como a gente vai ver daqui a pouquinho. Além da câmera traseira de 13 megapixels, temos esta frontal de 2,1 megapixels. Ela pode ser utilizada tanto para videochamadas, como inclusive para autorretratos, e a qualidade é muito boa. Ela também filma em Full HD. Do lado aqui temos o LED de notificações. Olha ele acendendo aqui. Esse LED ele pode assumir várias cores diferentes, como vermelho, verde, amarelo, azul, branco. E dessa forma ele sinaliza diferentes aplicativos. Você pode assumir uma cor para o Facebook, outra para o Gmail, outra para o SMS. Bem interessante isso. Aqui temos também os sensores de luminosidade e presença, o alto-falante frontal. Aqui na parte superior temos o microfone para cancelamento de ruído e também o sensor do infravermelho, que é utilizado para controlar TVs, DVDs, Blu-rays, qualquer aparelho que use controle remoto infravermelho. Na parte inferior temos o conector P2 para fone de ouvido, o conector micro USB para conexão de dados e carregamento e dois alto-falantes que são estéreo para saída de som. Olha que interessante, aqui não temos nenhum tipo de botão, seja físico ou capacitivo. Os botões do G2 eles são virtuais, o botão de menu, home e voltar. E o legal é que você pode configurar a ordem deles aqui de acordo com a sua preferência. O único ponto negativo disto é que eles acabam ocupando um espaço na tela e diminuem a área útil para uso. Lembrando que ele tem uma tela de 5,2 polegadas. Falando um pouquinho aqui da interface do G2, ele usa a interface padrão da LG, porém passou por algumas modificações que melhoraram um pouco a qualidade dela. Então ela está mais bonita do que estava antes, já que muitas pessoas criticavam a qualidade da interface da LG. Ela ainda vai ser alvo de críticas, porque os ícones são bastante coloridos, os menus são claros e nem todo mundo vai gostar disso. Mas ela está mais azeitada, está mais bonita. Eles deram uma trabalhada nisso. Note aqui que na tela de desbloqueio existem atalhos que você
onde você segura e desliza, então vai abrir um aplicativo específico, como aqui no caso o telefone, mensagens, cadernos, pesquisa e câmera. E também você pode deslizar de cima para baixo aqui. E também você pode deslizar para utilizar outros atalhos. Você pode definir outros atalhos aqui, que isso veio a partir do Android 4.2. Então, ele tem um efeito para desbloquear a tela, que é muito bonito, bem interessante. E você pode alternar isso através dos ajustes de interface. Então, tem aqui a opção de tema. Você pode escolher temas diferentes do padrão que está usado. Você pode mexer nos atalhos aqui da tela de bloqueio, da tela principal. Aqui na tela principal tem, além dos temas, você pode escolher o papel de parede, o efeito de tela. Tem vários efeitos aqui diferentes que você pode utilizar. E o mesmo serve aqui para a tela de bloqueio. Você pode até mesmo personalizar o tipo de animação que vai fazer durante o desbloqueio do aparelho. Você pode escolher os atalhos que você quer utilizar na tela. Você pode colocar os atalhos, pode personalizar isso à vontade. Pode mudar o plano de fundo também, colocar animação de clima aqui, quando tá chovendo ficam caindo gotas aqui, é bem bacana o efeito, é muito bonito. Pode regular o temporizador do bloqueio, então é um atalho bem útil para você personalizar a tela do bloqueio do G2. Mas eu gostei bastante dessa interface. Olhando aqui nos detalhes, vocês podem ver que os menus continuam com o fundo claro, o fundo branco. Agora, com a implantação do Android 4.2, os menus são divididos em abas. Então, além da rolagem da tela, nós temos aqui as abas para controlar as funções. Então, deu uma melhor organizada nos temas. Então, tem aqui a parte de redes, que é a conectividade, parte de som, tela e o geral, que estão as demais opções. Ele está usando o Android 4.2, conforme a gente pode confirmar aqui. É a versão 4.2.2, a versão Jelly Bean. A LG prometeu atualização para o Android 4.4 KitKat para o primeiro trimestre de 2014. Então, segundo a LG, ele será atualizado para o Android 4.4. Isso é muito bom, já que a política de atualização da LG não é muito boa. Eu vejo que ela demora a atualizar e raramente ela atualiza seus aparelhos. Aqui o menu de apps do G2. Então, vejam só como é que é a disposição dos aplicativos. Ele também tem a aba para widgets. Então, aqui carregando os widgets. Então, vejam que ela tem uma resposta muito boa. Depois que carrega, não há nenhum tipo de lag nem de lentidão. Tem também uma aba aqui para pesquisar os aplicativos. E aqui tem uma parte de configurações onde você pode reordenar os apps, colocar ele aqui na melhor sequência que você preferir. Quando você clica no app aqui, dá para você ou removê-lo ou arrastar ele aqui para a aba de informação. Quando você joga ele na informação, ele te mostra alguns dados úteis, como o tamanho total do aplicativo, o quanto ele está usando do armazenamento USB e no micro SD. Bem legal isso aqui também, dá para você ter uma boa base do quanto de memória um app está usando. E isso é muito importante no G2, porque ele vem com 16 GB de memória interna, porém ele não possui saída para cartão micro SD. Eu acho que isso aqui foi um aspecto bem negativo, porque seria interessante o slot micro SD para você poder armazenar fotos, músicas, vídeos e outros dados assim que não preciso necessariamente ficar na memória principal. Aqui, olhando a aba de notificações, nós podemos notar que, infelizmente, a LG podia ter trabalhado melhor isso, porque, apesar de serem bastante úteis esses atalhos, eles ocupam um bom espaço da área de notificações. Claro que a LG melhorou um pouquinho mais isso, como a gente vai ver daqui a pouquinho. Mas notem que os ícones são muito grandes e até mesmo as barras aqui de controle de brilho, de controle de volume da telefonia, dos sons do aparelho, acabou ocupando muito espaço. Era pior porque, além disso, tinha os aplicativos Keyslide, que ainda ocupava mais espaço na tela.
Felizmente, desta vez, ela colocou a opção de você desabilitar. Então, só quando você vai usar, se habilita essa opção e desaparece aqui. Mas, por exemplo, no Optimum G Pro, eles sempre ficavam ativos e não tinha uma opção para você desabilitar. Então, isso aqui, a LG já fez um bom trabalho, permitindo ocultar esses aplicativos. Mas seria legal se eles fossem um pouco menores, para sobrar mais área para as notificações. Então, o G2 utiliza uma interface que ela se distancia muito do Android puro. Não só pela aparência, como também pelos recursos que ela acrescentou. Aqui podemos citar um exemplo aqui na aba de redes, essa opção de compartilhar e conectar. Então, tem aqui o onde você controla as conexões NFC, o Android Beam, o Smart Share, o Miracast. Então, ele tem uma aba aqui para controlar essas conexões. Aqui na aba de som é possível até controlar a força da vibração do aparelho, então tem muitas opções também. Tem toque inteligente. Aqui na aba de tela temos opções também para os botões frontais. Então vejam que é possível você mudar a ordem. Aqui embaixo você pode acrescentar um botão a mais. Então aqui tem umas legendas que explicam. Então esse é para baixar automaticamente a barra de notificações e esse é para iniciar o Kick Memo. Então você pode utilizar uma sequência diferente aqui se você preferir. Você pode também determinar um efeito ao desligar a tela aqui. Então tem simplesmente desvanecer, tem um buraco negro, olha. Vou colocar aqui para visualizar para vocês verem. Tem o de TV retrô. Então ele tem... Você pode controlar os tipos de efeitos que você vai usar. Também é possível escolher o tipo de fonte que você vai usar. E aqui tem alguns sensores inteligentes, como o de tela. Então ele fica monitorando utilizando a câmera frontal enquanto você está olhando para o aparelho. E quando você para de olhar, ele desliga a tela automaticamente. Também tem o modo de vídeo inteligente. Enquanto você está assistindo um vídeo, se você parar de olhar para a tela, ele vai automaticamente pausar o vídeo. Isso também é feito utilizando a câmera frontal. Tem aqui ajustes para os LEDs de notificações. Bem legal isso aqui, você pode escolher o que você quer que seja notificado ou não. E aqui na aba geral temos as opções de gestos, onde você pode controlar várias funções a partir de gestos que você faz com o aparelho, como por exemplo, ligar e desligar a tela quando você dá os dois toquinhos, que eu mostrei no começo do vídeo. Tem a opção de você atender a chamada levando o aparelho até o rosto. Tem a opção de silenciar o toque do telefone, as chamadas ou alarme virando o aparelho para baixo, você consegue fazer isso também. Tem a opção de você clicar no ícone e com o movimento do aparelho você muda entre as telas também. Então, são alguns efeitos especiais que a LG implementou no G2. Como o G2 é um aparelho bem grande, também ela implantou a operação com uma mão só, então você coloca aqui o teclado de descagem, o teclado completo, ele passa a ocupar só uma área da tela, o que facilita a digitação com uma mão só. Aqui também a opção de deslizar para a lateral. Isso aqui eu vou mostrar para vocês mais para frente também. E é uma opção bem interessante. Quanto às demais opções, são as padrões do Android mesmo. Agora eu vou mostrar algumas funções especiais do G2. Alguns dos truques que ele é capaz de fazer. A começar pelo Kick Memo. O Kick Memo ele tira uma screenshot da tela quando você clica no ícone dele. E você pode simplesmente salvar essa tela, como você pode também desenhar em cima dela. Então você pode escolher o tipo de caneta, a cor que você vai usar. Outro recurso interessante do G2 é o que permite guardar até 3 apps simultaneamente. Como é que ele funciona? Eu vou aqui dar um exemplo, vou abrir o aplicativo do Twitter e vou deslizar com os 3 dedos para o canto esquerdo. Notem que ele foi guardado. E vou pegar um terceiro aplicativo, pegar o navegador Opera. Então os 3 estão guardados conforme pode ser visto aqui. Tá vendo o deslize para a lateral? Então quando eu deslizo com os 3 dedos para cá, eu consigo abrir esses aplicativos facilmente no estado que eles foram guardados. Então da forma que eles estavam sendo executados no momento que eu guardei eles deslizando com os 3 dedos, eles ficam armazenados. Então quando eu voltar a abrir, ele passa a voltar no estado que eu deixei exatamente na mesma tela. Então ele não é recarregado. Ele fica gravado em memória da forma que eu tinha deixado. E quando eu quiser guardar de novo, é só arrastar aqui outra vez. Então
Puxando, ó, ficam até três aplicativos desta forma. Abrindo o Opera também, ó. Notem que ele ficou da mesma forma que eu deixei. Olha só aqui, guardei, puxei de volta. Vejam que eu deixei na, foi na mesma, ele está na mesma posição que eu tinha deixado na página. Bem legal esse recurso também, você pode guardar até três aplicativos simultaneamente. Outro recurso bastante interessante do G2 são os mini apps que slide. Então, vou acioná-los aqui, vai aparecer vários mini apps aqui e eu posso executar até dois simultaneamente. Como é que ele funciona? Vou abrir aqui, por exemplo, o de vídeos e o navegador. Esses mini apps, eles são abertos em janela, então eu posso executar eles por cima da área de trabalho ou até mesmo por cima de um outro aplicativo. Como, por exemplo, aqui, vou abrir o de contatos. Então, notem que ele está por cima do aplicativo de contatos. Eu posso redimensionar a janela, deixar ela maior ou menor, tá? Então é possível você redimensioná-la. E outra coisa bem interessante é que se eu acionar a transparência, eu posso deixar esses mini apps não só na tela, como posso interagir com o que está ao fundo. Quando eu deixo eles transparentes, automaticamente eles não ficam clicáveis mais. Então eu não consigo selecioná-los, tá vendo? Eu clico aqui em cima, mas na verdade, eu estou interagindo com o app que está ao fundo ou com a área de trabalho. E como é que eu volto a interagir com eles? Eu tiro aqui a transparência. Então aí eu passo a interagir com eles novamente. Então aqui ele passa a ser executado no navegador de forma normal. Quero voltar para a janela, clico aqui de novo, ele volta a ser executado em janela. O mesmo aqui para o vídeo. Estou executando o vídeo aqui ao fundo, vou abrir um outro mini app aqui, vou abrir o de calendário. Então ele está aqui, eu posso aumentar, posso diminuir. E se eu deixá-lo transparente, eu automaticamente consigo rolar o aplicativo ao fundo. Tiro a transparência dele, eu passo a interagir com o aplicativo em janela. Clico aqui no ícone, ele passa a ser executado em tela cheia. Muito bom isso, tem opções aqui também para telefone, mensagens, para as notas, e-mail, administrador de arquivos, calculadora. Outra função muito legal do G2 é o Kick Remote. Eu clico aqui e ele me abre o controle remoto para poder controlar a TV, o DVD, o Blu-ray. E se eu clicar nesse ícone aqui, eu passo a executar o aplicativo em tela cheia. Aqui eu vou mostrar para vocês o recurso de pausa do vídeo. Eu vou parar de olhar para ele e ele vai pausar automaticamente. Olhem só. Tá vendo? Agora voltei a olhar. Vou parar de olhar de novo. Agora vou voltar a olhar. Agora vamos dar uma olhadinha na câmera dele. Algo interessante é que você consegue acionar a câmera apertando e segurando o botão para baixo. Então ele vai acionar a câmera. É uma câmera de 13 megapixels, como eu falei para vocês. Ela tem foco automático e principalmente o que eu mais gosto nela é o estabilizador de imagem. E notem que ela consegue fazer múltiplos focos, isso é muito interessante. Então ela consegue fazer vários ajustes com múltiplos focos. Ou você pode simplesmente tocar na tela e dizer onde você quer que ela mantenha o foco. Ela é bem rápida, ela só demora um pouquinho mais quando você habilita o flash, que não vou mostrar aqui. Que aí ela usa o flash para focar, mas quando está em modo automático, que não precisa acionar o flash ou o flash desabilitado, percebam que ela faz fotografias de maneira extremamente rápida. Eu gostei bastante disso. E você também pode usar o comando de voz. X. X. Em relação à interface da câmera, a LG melhorou bastante em relação aos aparelhos anteriores dela. A interface ficou mais bonita, mais bem trabalhada. Aqui você pode alternar entre a câmera frontal e a traseira. Olha só a qualidade da câmera frontal, muito boa mesmo. Eu acho que é a melhor que eu testei até o momento, a câmera frontal do G2. Então aqui tem um modo para você selecionar cenas. É bastante prático e fácil de usar. Então tem aqui o HDR, que é bom para você tirar em fotos em dias nublados, por exemplo, que tem
alto nível de contraste, então ele tira duas fotos, uma com baixo contraste e outra com alto contraste, e faz a combinação em uma foto só. Tem o modo panorama, que tira fotos 360 graus, o panorama VR, que tira uma foto para todos os ângulos e monta uma foto que você pode movimentar para qualquer lado, faz uma foto como se fosse 3D. Aí tem o disparo contínuo aqui, que tira até 20 fotos simultaneamente em sequência. Sequência rápida, é bom para você registrar aqueles momentos rápidos. Tem filtro de imperfeição, tem a câmera dupla aqui, que permite tirar foto tanto com a câmera frontal quanto a traseira ao mesmo tempo. Captura prévia de imagens. Então ele faz esse efeito de sombra, que é bem bacana também. Tem automático inteligente, para quem só quer disparar foto, não tem muito conhecimento. Tem o modo noite aqui, que melhora fotos tiradas sem flash nessas condições. Então tem várias opções para você selecionar. Vou fazer um teste aqui com a câmera dupla. Então, achei bem bacana esse modo. Então eu consigo tirar a foto tanto com a câmera frontal quanto com a traseira ao mesmo tempo. Isso é legal para quem quer registrar aqueles momentos lá numa mesma foto, mas não tem quem possa tirar. E aqui você pode selecionar onde que vai ficar esse quadradinho da frente, você pode redimensioná-lo. Então, clicando aqui, eu posso redimensionar o quadrado de acordo com o que eu preferir. E eu posso alternar entre as câmeras, clicando em cima, olha só, eu inverto, passo a exibir a câmera frontal na frente e a câmera traseira no quadradinho. E clico de novo e inverto a seleção. Bem legal, olha só o nível da qualidade da câmera frontal. Então dá até para fazer bons autorretratos com ela. Aqui no modo filmagem você pode selecionar várias resoluções, como até mesmo Full HD em 60 quadros por segundo. Então você consegue capturar 60 quadros por segundo, mas tem uma desvantagem nesse modo, porque você não consegue focar durante a filmagem. Nesse caso, o foco é feito de forma automática. Já no modo a 30 quadros por segundo, aí é o contrário. Você não só consegue focar, como você trava o foco para aquele ponto, o que é bem legal. Então, mesmo que você movimente, ele vai manter o foco nessa região. Olha só aqui, tem também a gravação dupla. Você consegue fazer a gravação dupla aqui no modo filmagem. Então tá vendo aqui que estou gravando, posso fazer aquele efeito de inverter as duas cenas, também posso escolher onde que eu quero que grave e aumentar o tamanho da janela, aumentar ou diminuir o tamanho da janela. Dá para fazer isso aí até mesmo durante a gravação. Temos também esse modo de controle de zoom, onde é o seguinte: quando você habilita ele, ele vai focar o zoom naquele ponto que você quer. Então você está fazendo uma filmagem aí num lugar que tem bastante gente, você quer que o áudio esteja concentrado em uma pessoa específica. Você clica nessa pessoa e ele passa, quando você der o zoom, ele vai procurar também dar o zoom em cima dessa pessoa para captar o áudio dela. Bem interessante também esse recurso. E os recursos são muito bons. Eu gostei muito dessa câmera, tanto para gravar quanto para tirar fotos. Eu achei realmente magnífica essa câmera aqui. É uma das melhores que eu já testei em smartphones Android. Tem algumas fotos tiradas com pouca luz. Esse aqui é o modo com pouca luz. Com bastante zoom, você consegue perceber um pouquinho de ruído na imagem, mas é menos do que eu costumo encontrar em outros aparelhos. Eu gostei muito da qualidade das fotos desse aparelho. Aqui uma gravação feita com o clima nublado. Aqui mais um vídeo feito em ambiente externo. Realmente a qualidade das gravações do G2 são muito boas. E aqui algumas fotos, todas feitas em um dia nublado. Aqui em ambiente externo mais nublado. Depois eu vou colocar essas fotos no álbum do Flickr para facilitar. Aqui uma foto em ambiente escuro com flash, é legal que o flash não costuma estourar na imagem, e aqui sem o flash. Aqui também um ambiente fechado, aqui com flash, aqui também uma foto com flash, mesmo estando muito perto ela não estoura. Também uma foto com flash,
Aqui uma foto em ambiente externo com clima bem claro. Então, olhem só. O nível de detalhes é muito grande, muito bom mesmo. Outro recurso campeão no G2 é a bateria. Ela tem 3.000 mAh e uma duração extraordinária. Eu estou aqui com ele. Notem que eu comecei a fazer os testes. Ele está com 21% agora. Eu intensifiquei os testes com câmera, com o navegador, fazendo todos os testes, mas olha só, ele está a 25 horas e 5 minutos desde a última carga. A bateria começou a cair mais agora, que eu fiz testes mais pesados com ele, principalmente com gravações, essas coisas, mas se vocês verem o histórico dele, ele descarrega bem lentamente mesmo, muito bom isso. É um recurso campeão nesse aparelho, é a duração de bateria. Ela tem durado bastante mesmo. Normalmente eu levo um dia e meio de uso de bateria antes de carregar. Realmente é uma duração muito, muito boa, já que eu uso ele bastante para ligações, para navegar na internet, ver e-mails. Então é bem bacana a duração de bateria do G2. Agora eu vou rodar alguns testes de benchmark nele para a gente ver o desempenho do G2. Começando aqui pelo quadrante. Algo muito interessante é que ele começa a rodar os testes de maneira bastante rápida. Eu fiquei impressionado como ele começa a rodar o teste do quadrante de maneira bem rápida mesmo. O G2 fez 19.818 pontos no quadrante. Está aqui um resultado excelente. Acredito que só deve ter ficado abaixo mesmo do Galaxy Note 3. No teste do AnTuTu, o G2 fez 30.793 pontos. Então ele só estaria abaixo do Galaxy Note 3, do Xperia Z Ultra e do Mi 3. Esse aqui é um aparelho chinês. E do valor de referência do próprio LG G2. Então está mais ou menos essa média, o que é um valor excelente no AnTuTu. Está aqui no Velamo. O G2 fez 2.713 pontos no teste de HTML5 e 885 pontos no teste Metal. Agora eu estou rodando o benchmark 3D Mark no modo Unlimited, que é o que faz o comparativo mais intenso, que verifica os detalhes da GPU. Então ele faz um teste mais preciso, vamos ver qual vai ser o resultado dele. Está aqui no teste Ice Storm Unlimited, o G2 fez 14.148 pontos. E agora eu vou rodar o teste Ice Storm Extreme para a gente ver qual vai ser a pontuação do LG G2. E aqui está no Ice Storm Extreme do 3D Mark, o G2 fez 9.945 pontos. E essa foi a análise e testes do LG G2, o aparelho top de linha da LG. O que eu não gostei nesse aparelho? Basicamente, a falta de um slot para cartão micro SD, que acaba limitando a capacidade de armazenamento. Claro que 16 GB é um bom valor. Ele tem 10,6 GB livres, já descontando o sistema operacional e também os aplicativos pré-instalados. Porém, você não consegue expandir essa capacidade de memória. Então, se você armazena muitas fotos, vídeos, músicas, você vai ter que dividir esse espaço com os seus apps. Então, se você instala jogos pesados, uma hora vai acabar faltando memória e você vai ter que desinstalar alguma coisa para instalar outra. O que poderia ser melhor nesse aparelho? O LG G2, ele tem o um acabamento frontal em vidro e o resto dele é todo em plástico. Por se tratar de um aparelho premium, seria interessante que ele utilizasse outros materiais como alumínio ou tivesse um acabamento melhor. E já que a LG optou por não instalar um cartão micro SD, ela poderia ter oferecido o G2 com 32 GB de memória, assim como a Samsung optou pelo Galaxy Note 3. Mas exceto por esses detalhes, eu só tenho elogios para fazer para o LG G2. Ele é um aparelho com hardware extremamente potente, é o que tem de melhor no mercado até hoje. A câmera dele é excelente, eu gostei muito, é uma das melhores câmeras que eu já testei no celular, tanto para tirar fotos quanto também para fazer vídeos. Até mesmo a câmera frontal de 2,1 megapixels, ela me surpreendeu, ela tem uma qualidade muito boa. A interface da LG, apesar dela ser um pouco controversa, ela acrescentou alguns recursos muito interessantes, como o Quick Memo, os aplicativos Key Slide, o controle remoto infravermelho para controlar DVDs, TVs e também os truques que a LG acrescentou. A autonomia de bateria também
No G2 ela é ótima. O G2 também possui acesso à rede 4G brasileira. Mas o mais importante no G2, sem dúvida nenhuma, é a questão do preço. O G2 foi anunciado aqui pelo valor sugerido de R$ 2.000, o que já é bem abaixo do Galaxy Note 3, que custa R$ 2.900, e do Xperia Z1, que custa R$ 2.400. Então o G2 tem mais ou menos o mesmo hardware desses aparelhos, só que é bem mais barato. E felizmente é muito fácil encontrar o G2 em promoções. Eu já vi ele aí saindo por R$ 1.700, por R$ 1.600. Já ouvi relatos de outras pessoas na internet dizer que encontra ele até por R$ 1.300. E é isso aí, pessoal. O LG G2 é um aparelho excelente, eu recomendo a sua compra. Ele é um aparelho que não chama muita atenção pelas fotos, mas quando você vê pessoalmente, é um aparelho bonito, principalmente pela questão das bordas dele, que são muito finas. Então a tela dele ocupa quase toda a área frontal. Isso é bem bacana. É um aparelho muito compacto. Comparando, por exemplo, com o Galaxy Note 3, ele, que é um aparelho que tem bordas bastante finas, ele é bem menor, mesmo tendo uma tela somente 0,3 polegadas menor. A questão dos botões atrás pode, a princípio, trazer um pouco de dificuldade, mas depois que você se acostuma, é bem natural o uso, é bem tranquilo, é bem fácil de controlar, então ficou bem legal mesmo essa questão dos botões atrás. Enfim, é um aparelho muito bom. Ótima autonomia de bateria, ótimo desempenho, bons recursos, tamanho bastante compacto. É um aparelho que eu acredito que vai agradar a todos, principalmente pela questão de preço. E não esqueçam de favoritar esse vídeo. Inscrevam-se também no canal do Brasile Geeks e fiquem por dentro de todos os nossos novos vídeos. Espero que tenham gostado. Um abraço a todos e até a próxima.